Barão, Cumberaba, Juliette, cruzamento, Boca da Barra, 510, chama no termo cruzamento. Golfo uniforme, através da Pedra da Gávea, Jacarepaguá, 84. Delta, Juliette, portão meia dúzia. Delta, Juliette, por meia dúzia, 706. Hotel, como é
estou vendo as chamadas da torre, hotel, antes de sair, hotel. Quais as suas intenções agora? Entrou sem autorização. O senhor vai cruzar e retornar para Jacaré. Com esse rádio, o senhor não vai poder voar na terminal do Rio. Cinco. Vai só tirar uma 096, pista 20, chama a final. Chama na final, tá? 3225. Bravo, Eco Charlie. Estou falando com 27. Cruz auxiliar. Antes da barra de parada, chama o pessoal 05. 11 mais. Vai livrar cruzar 2105 na tela, tocou bem nessa.